carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of a... Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, é uma faxina, tá? Gente, vou caprichar aqui porque, meu Deus do céu, vou mostrar pra vocês a bagunça que está essa casa. Deu uma ventania muito forte ontem e, gente, não teve jeito. Por mais que eu fechei os vão da porta, entrou. Tá uma bagunça, vou mostrar pra vocês. E eu já precisava dar essa boa limpeza aqui. Então, vou gravar tudinho pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem muito. Não se esqueça, tá, gente, de deixar o seu like. Se inscrevendo aqui também no canal pra fazer parte, né, da minha família. Pro canal tá crescendo cada dia mais. Pro YouTube tá recomendando meus vídeos, né, divulgando os meus vídeos pra mais e mais pessoas. Então é isso, gente. Pode deixar também aqui abaixo o seu comentário, tá bom? Eu vou amar ler o comentário de cada uma de vocês. E hoje, lindonas, tem um canal super fresquinho pra indicar pra vocês, que é o canal Casinha da Mari, tá, gente? Ela é casada, ela tem 2 filhos, um casal. São coisa mais linda do mundo. Eu vou deixar passando algumas fotos, tá? Da casinha dela aqui pra vocês. Gente, ela criou esse canal recentemente, tá bom? Ela vai trazer sua rotina do lar, maternidade, dicas, comprinhas, muitas receitinhas gostosas. Vocês vão ver aí nas fotos. Capricha, gente, nas refeições. E eu adorei conhecer o canal dela. Eu tenho certeza que vocês também vão gostar muito. Então vão lá, gente. Eu peço, tá? De todo o meu coração pra vocês irem lá, se inscrever no canal, tá? Da Mari. Deixar o seu like. O hashtag Vim pela Maiara Cândido, que eu vou ficar muito feliz. E a Mari também, tá bom, gente? Ela tá super ansiosa, aguardando vocês lá. Vão lá dar essa forcinha pro canal da Mari crescer, né? Pra ela também conseguir monetizar o canal dela. Bater as 4 mil horas que precisa, né? Pra monetizar o canal. E também chegar nos seus primeiros 1000 inscritos, gente. Então eu aguardo todas vocês, tá bom? Bora lá pra esse vídeo, vem comigo. Gente, vê se eu aguento isso. Os dois dormindo no sofá. A gente foi levar a Maria Clara na escola. Aí a gente chegou, Sofia deitou de um lado, Theo deitou do outro. Ele foi junto levar a Maria. E então, ó, os dois preguiçosos. Dormindo, ó. Ai, mãezinha. Ah, você acordou? Estão aqui, gente, dormindo. E eu preciso começar. Eu vou levar eles lá pro quarto. Porque eu preciso limpar essa casa. Vocês não têm noção a situação que tá esse chão, gente. Vou ter que esfregar. Porque tá muito vento lá fora. Eu tô até com medo de fazer isso e depois acabar tendo que fazer de novo, mas não tem jeito, eu vou fazer, vou colocar a capa nas cadeiras, preciso colocar as capas. Olha a cor que tá esse chão, gente, não dá pra ver direito, né, mas olha só, tá uma sujeira só. Ó, só pra vocês terem uma noção da terra que tá, olha a cor do pano. E aqui tem produto de limpeza que o marido comprou pra gente repor. Eu nem consegui guardar, porque começou um tempo horrível. Olha só, eu acabei de tomar banho. Olha só a cor do meu pé já, gente. Tá marrom. Ó, tá muito sujo. Aqui o balcão, ontem à noite eu lavei essa baita louça. Tava tudo limpinho, gente. E olha aqui, ó. Quer ver? Ó. Não dá pra vocês verem direito. Olha isso. Meu pai amado. Be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for
Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I Gente, agora eu vou limpar a janela. Aí eu coloquei aqui, ó, nesse borrifadorzinho aqui da Veja, eu coloquei vinagre, água e detergente. Aí eu vou limpar a primeira janela, aí depois eu venho finalizando com o álcool 70, tá? Assim que eu gosto de fazer. Então, bora lá. Look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you.
so many times. I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head, it's just you and I. And I don't know why I feel this way. Gente, finalizei aqui o chão, olha só, ficou limpinho, olha que lindo, gente, tem um arco-íris aqui dentro, que amorzinho. Aí, agora eu vou lavar aqui a cozinha, gente, depois eu coloco as capas nas cadeiras, tá? Eu limpei aqui o chão, gente, com pinho, sol, detergente, água e álcool, tá? Depois eu vou passar a lusoforme ali no sofá. Que eu bati ele, né, dei uma limpadinha nele, aí eu vou passar o lusoforme, depois colocar uma mantinha limpa, limpei a janela, depois eu vou passar um paninho ali na porta. Gente, tá muita, muita terra lá fora, vocês não têm noção. E hoje eu vou gravar outro vídeo pra vocês, tá bom? Dois vídeos, um pra amanhã, que vão vir trocar os pisos, gente, dos quartos. Então, fiquem ligadinhas que amanhã eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então, eu tô limpando aqui a parte da sala, da cozinha, faxinando esse lado, porque daí depois vai ficar uma bagunça do lado de lá, né? Dos quartos, vai ficar aquela bagunça igual daquela outra vez. Então, eu quero deixar tudo limpinho do lado de cá, pra depois eu não ficar doida, não ficar maluca com tanta bagunça, porque eu não sei como que vai ser com o guarda-roupa, eu não desmontei nada ainda. Então, eu vou limpar tudo pro lado de cá, pra depois a gente poder, né, transitar aqui dentro da casa e a casa organizada. E do lado de lá, eu vou organizando daí devagarinho. Tá bom, gente? Então, é isso. Agora, eu vou lavar aqui, ó, daqui pra cá. Vou lavar, olha isso. Não, gente, vocês não têm noção. E eu nem sei como que eu vou fazer isso, porque olha só a cor que tá essa cozinha agora, gente, que eu fiquei transitando pra
pra ir lá pra fora. E olha isso, tá só terra, meu Deus do céu. Eu não sei o que eu vou fazer, vai ter que jogar água. Mas lá fora tá muito, muito vento. Então vamos ver aqui o que eu vou conseguir fazer. Mas bora lá, né? Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you. I wanna stay here with you. I wanna stay here with you. Outra casa, né? Meu Deus do céu, gente, só que não tá dando pra sair lá fora, não. Então, eu vou guardar agora aqui essa louça, vou limpar aqui o cooktop, só pra tirar a terrinha mesmo, ó, porque ele tá limpinho. Vou guardar aqui essas coisinhas, colocar a capa na cadeira, limpar aqui o balcão. Oi, Théo! Bom dia! Cadê o menino da mãe? Cadê? Gente, então, é isso, tá? Vou correr aqui, porque eu tenho que tirar ainda as camas lá dos quartos, não sei o que eu vou fazer com o guarda-roupa, como falei pra vocês. Então, eu tenho que, ó, preciso ser ágil aqui hoje. Então, bora lá. Preciso dar conta de tudo, né? Então, olha só que linda, gente. Minha jiboia tá crescendo cada dia mais. Senhor!
Então agora eu vou limpar esse balcão e guardar a louça. Vocês acompanham aí. Você vai acompanhar também, Teuzinho? Tchau, Teuzinho do céu, meu Deus do céu. O povo não para de falar de você, Teu. Tá todo mundo com saudade de você. É, tem pessoas más nessa internet que só fala merda, né, Teu? É, tem pessoas muito más nessa vida, né, mamãe? Tem pessoas muito más. Eita, tá com piolho, é. Tem pessoa muito mais nessa vida que fica falando mal da gente, fica falando mal da minha mãe, fica falando mal da minha mãe, nem sabe da vida dela, nem convive com ela pra ficar falando as coisas. Né, Theo? É isso aí, gente, é isso aí. Então tá, agora eu vou limpar aqui e vocês vão acompanhando aí. Don't let me go when I come real close. I don't wanna get hurt, 'cause I'm not ready to give you my heart yet. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to, we got nothing to lose. You're looking so, oh, you're looking so, oh. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. Olha só, quem tá prontinha pra ir pra escola? Sofia! Toda arrumadinha. Deixa eu virar desse lado aqui. Oi? A sua blusa brilha. Que lindo, tem um coração e o número 1. Que linda! Mostra pras meninas, faz uma pose pras meninas ver.
Ai, gente, vê se eu aguento isso. Agora, gente. Eu vou colocar agora uma prisilinha ali no rabinho dela de lado. Ai, que linda! Ficou linda, filha. Manda um beijo pras meninas, então. Fala, agora eu vou pra aula. Mais tarde eu volto. Em outro vídeo. Fala tchau, gente. Ah, tem uma gatinha aqui no óculos. Que linda gatinha. As long as we're together, everything we do, you got me going on. It's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love. It feels like I'm drunk on you. It's almost like you make me fly. And when I look at you smile, I don't know how, but it feels like I'm drunk on you. It feels like I'm drunk on you. It feels like I'm drunk on you. Lindonas, e olha só que linda que ficou, gente, aqui o sofá com as almofadas que a Maria Alves me deu. Gente do céu, tô apaixonada. Coloquei essa mantinha rosinha aqui pra combinar. Eu não coloquei a branca, gente, aquela peseira branca que ela serve como mantinha também de sofá. Eu não coloquei porque, como tá muito vento, né, eu tô com medo de sujar ela. E aí, eu vou deixar ela pra colocar lá no meu quarto, assim que finalizar, né, a colocação dos pisos, a gente fizer a mudança pro quarto novo, aí eu vou colocar e vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? E é isso, gente. Olha só que riqueza, né? Essas almofadas, amiga do céu, eu amei, ficou linda aqui. Olha isso, gente, que coisa mais rica. Muito lindas as estampas dessa almofada. Apaixonada. Muito, muito, muito. Ficou lindo aqui. Deu todo um charme aqui pro sofá e pra sala. Aqui, como vocês já tinham visto, né? Eu tirei pó aqui também. A minha ráfia aqui, gente, também aguei ela, tá? Tem uns galinhos secos ali, eu preciso até tirar. Mas ficou assim. But I don't.
lindonas e por aqui finalizado, gente, com a graça de Deus. Já coloquei as capas nas cadeiras, tá super cheirosinhas. Vocês sempre me perguntam, né, onde é que eu comprei essas capas, gente. Foi na Útil e Criativo, tá? Eu não sei, tá, gente, se tá, ainda tá funcionando a loja, porque faz muito tempo que eu comprei. E olha só que graça que ficou, gente, agora. A sala toda rosinha, com a mesa aqui, as cadeiras todas rosas. Ai, gente, como eu amo. Olha só que lindeza. Tá tudo limpinho por aqui, com a graça de Deus. Run away from you, 'cause baby I am done. Hiding my love for you, so please won't you run. Gente, coloquei esse varalzinho aqui nesse corredor, porque eles estão mexendo lá no quarto e eu tô gravando vídeo pra vocês. E aí eu não quero que o Theo vá pra lá, então eu deixei esse varalzinho aqui. E ele tá aqui no meu quarto, gente, deitadinho ali na cama. Nos pés da cama ele tá. Agora eu vou terminar aqui a cozinha, tá, gente? Porque eu parei pro almoço da Sofia, mas agora eu já vou finalizar. Run away with me, 'cause you can't control who you fall for. About it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on.
Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. Finalizei aqui também, graças a Deus, gente, a cozinha também já tá tudo em ordem, tudo limpinho, graças a Deus, gente, só não vou colocar tapete por causa dessa ventania, que eu creio, né, que pode ser que entre poeira ainda, mas graças a Deus já tá tudo limpinho, ó, o balcão brilhando, graças a Deus, gente, limpei tudo aqui, ó. As minhas coisinhas, que eu gosto de deixar aqui em cima, o cooktop, o forno. E tá assim, gente, tudo limpinho com a graça de Deus. A pia tá terminando de secar agora, mas já tá tudo limpinho lá fora, ó. Aquela ventania. Mas, graças a Deus, consegui finalizar aqui. Espero que vocês tenham gostado muito, tá? Não se esqueça, gente, de ir lá na casinha da Mari, tá? Vou deixar o link dela na descrição do vídeo. Assim que terminar o meu vídeo por aqui, vocês correm lá, tá bom? Gente, olha só, coloquei uma capinha de suplá aqui, ó, na mesa. Achei que ficou super charmosa. Eu vou me despedindo de vocês, vou finalizar aqui o vídeo. E é isso, gente. E não se esqueça, tá, gente, de ir lá na casinha da Mari, o link dela tá aqui na descrição do vídeo. Eu vou ficar muito feliz e grata a todos vocês, a cada uma de vocês que forem lá, deixar o hashtag Vim pela Maiara Cândido, tá bom? Vou ficar muito feliz e a Mari também, tá, gente? Vamos ajudar o canal dela a crescer, o canal dela que é fresquinho, né, e ela tem muito conteúdo pra trazer pra gente assistir, certo? Então é isso, meus amores, vou ficando por aqui, um super beijo, fiquem todo mundo com Deus e se Deus quiser, até o próximo vídeo, tchau!